pegar o cara, vem. Tô matando dois aqui, velho. Vou matar dois. E tem alguém atacando vocês aí? Então tá, tô voltando aí. Botei esse cara aqui pra correr. Ah, ele tá aqui, ó. Ele é ele aqui. Morre, filha da puta! Morreu! Filha da puta! Ah, que bicho pariu! Você que matou ele! Não, é só você botar aí, ponto de exclamação frag. Você pode matar 6 por dia. É 30 por mês e 6 por dia. Vem cá, vamos lá, vamos todo mundo pra lá, vamos lá. Ó, os boss ele fica aqui embaixo, mas tem que descer todo mundo. Eu tenho aqui, quanto você precisa? Vou te dar 100 aqui, vou te dar 71. Você tá aqui? Ó, vou jogar a mana pot aqui, ó. 71 mana pot, ó. Só pegar, ó. Só pegar. Ué, mas pra que você quer mana pot então, filho? Aí, vamos lá pegar o boss? Ah, para de mudar a roupa aí, velho. Não, para de mudar a roupa aí. Ó, então vamos lá. Vamos todo mundo? Vão, gente. Ó, gente, tá gravando, hein? A gente tá aqui no castelo da Lost Island. Acabamos de vencer a guerra aí da Keep. A Trípida me fez duras ameaças aqui, mas não adiantou nada. A gente desceu a piroca Sword no rabo da Cap. E tamo aí com o castelo da Lost Island. E tamo aqui pronto aqui pra fazer o boss aqui. Nós vamos enfrentar o boss aqui. Vamos lá, gente. Desce todo mundo. Vambora. Vambora, vai descendo, anda. Vai logo, gente, vai logo. O boss tá descendo, vamos lá. Não, mas foi item bobo, né? Ai, caralho. Miela aí, gente. Cadê os druids aqui, gente? Ah, morri. Ah. Morreu. Ai, que divertido. Morreu todo mundo, mas que vale a aventura. Então é isso aí, galera. Querem mandar uma mensagem pra Cap? Manda uma mensagem pra Cap aí. Então é isso aí, galera. Acabou o vídeo. Tchau. Ai, caralho. Botei pra gravar aqui. Mas tá bom. Vou continuar daqui, ó. Então, ó, tô aqui na parte aqui do dragão aqui, onde tem o como é que fala? Ai, meu Deus, aquela entrada que vai pra aquela quest, vai pra Nikilator e vai pra... Entendeu? Oh, meu Deus, olha os bichos me trapando aqui. É, vai pra Inquisition. É, Demon Helmet também, é. Demon Helmet, bem lembrado. Aí vocês vão... Você devia ter esperado, né? Foi ficar com pressa. Ô, Guilherme, entra aí então pra ajudar ele, Guilherme. Ô, Pedro, você tá onde?
Ai, Pedro, então vem correndo. Então o que que a gente vai fazer? Ó, a gente já vai entrar, eu vou entrar lá já pra ajudar os caras. Você vem correndo e já entra na porta já, entendeu? Ó, cheguei, ó. Tá vendo aqui, ó? A gente passa aqui nessa área onde é que tem o demo. Aí eles acrescentaram. Pior que não vai dar tempo, hein, Vinícius? Pra gente poder passar na porta, precisa ser level 300, né? O Vinícius aí não. Ô, filho, o vídeo está sendo gravado. É o Guilherme. É, Guilherme, ajudar ele você não quer, não, né? Vai, Guilherme, passa. Vai, Guilherme, passa, Guilherme. Deixa o tempo pra lá, Guilherme. Ele falou que não, o quê, Guilherme? Ô, Guilherme, compra o microfone aí, pelo amor de Deus. Ó, então, a quest é aqui, ó. É nesse portal aí. Deixa eu tirar a roupa porque tá muito calor aqui, eu vou ficar pelado. Pera aí. Tururu. Tá muito calor. Ô, Guilherme, sai daí, Guilherme. Deixa eu, já aceitei já. Sai daí. Então você vem pra cá. Chegamos aqui na quest, tá vendo? Aqui é um lugar que lotado de demon, lotado de Juggernaut, mas é uma quest muito divertida. Ô, Guilherme, vem, Pedro, pode vir também, vem. Aí tem muitos lugares aqui pra gente trapar aqui, você pode colocar aquela task do Gris e... Como é que chama lá? Você não lembra não, Luke Gris, não sei o que, que você pega lá em Port Hope, lá aquela task. Você pode colocar aquela task pra vir aqui. Então entra aí. Nós já estamos aqui dentro já. Eu não posso apertar F2, minha hotkey do Encheta tá na F2? Fudeu. Ah, você aguenta o bloco, vocês vão tudo level up. É, mas eu sou 300 equivalente a 400, porque eu sou o top skill do servidor. Top skill, pelo que eu entendo, é os 100 primeiros, né? Então eu tô no top skill. Tá filmando, filho. Tamo gravando aqui já. Ah, mas é pra ouvir mesmo. Nós já estamos fazendo a quest, pra falar a verdade. Ué, vai. Você tá qual level já? 297. Ele não consegue, não consegue pegar 300? Você acha que consegue? Nós estamos na primeira sala ainda, o Vinícius. Estamos na primeira sala ainda. Já faltam 10 minutos. Ah. 10 minutos o quê, mano? Ficar matando o quê? Matar aqui, batendo os bichos, mano. Vocês querem esperar o Vinícius ou não? Hã? Então tá, vamos esperar o Vinícius aí, o Vinícius é enrolado aí, nós vamos ficar aqui na primeira sala aqui esperando ele então. Daqui a pouco a gente...